Incêndio ia Bairupita acontece, tamba a lua, a mate, lilin ia ortório. Incêndio não acontece e a aldeia Mois Badame, suco Bairupita, posto administrativo Dom Aleixin, município de Lilin, quarta semana, né, mais ou menos, tuco sanulo roubalum, onde resulta sassan umalaram e atan estragos. Corpo bombeiros, a intervenção para incêndio refere, mas bela bela salva vítima nenhuma, tamba bombeiros tão tarde não usa creta irdei. Vítima reconhece causa o incêndio né, tamba a lua hamate lilin e oratório. Dadersan, ao sul lilin e oratório né, ao ya ao reza ituan ao atumba lo que hamne de que o soaro né, ao sai mai ao nandar vete ao sul ela lilin, lilin que ama ao alu ela lilin se lavou ao tum tema mata visutia, ao ben tau a hamo vikan ao te que sai mai lilin tau alu a ve ai lakan sa etia ao lai sai mai lebi balona tamba hantu mai o mata non escada ni ane neve ane documento sa ola foto botira ao alai sinolon de how suba publiku kata how kreditu yang fatin ruah bence telo kai ba keo se warun ya se warun ora ni sesan ayo han mosu kona isilolo net makau sai haula lu mitra hau peto falu kida ahwan wan ruah ane labark nain hat makam ba ne azuda ba pe in ing ba hau kalau mesti 2014 ne hau tein hau lo ke permer utein ba polisi sira bo pelaran ne sirahan hakerek de ulan ba hau meselu ba hau tapi agora acontece tian sanena hau tu hori seram selu ba kredi tu sira ne e en sendo ne corpo bombeiros toqueras e afaten acontecimento rodi amate ahi atula bele daet ba vizinho sirne umam corpo bombeiros municipal de Redan a contacto se parte PNTL até de cada dia acontecimento incêndio de ia vai rupir portanto imediatamente a me resisto e a minha saída que era suci parte que é coli mais que não depois a minha tua irmã a minha reina que acontecimento nene aí han começa a minha dada abrança nene o se fato ainda não é mas can seita determinante o se acontecimento descuido se é maninha a suci da né a gente começa lá que não mostra nem a lastra ba fato em ser cedo mas bem Hokbit nebe magia bombeiros consegue domina aí né a tua bela bavi la fala vizinho se nebe mag besi ba uma ida nebe mag acontece aí hande de partida uma ida né uma na ainda de né uma ida de uma selo não me consegue salvar tamba ho presença nem to mesmo bela tamba situação mag né distância não mos fator de comunicação o se acontecimento né vítima la consegue salva sasan e humilaran no sasan kiosque inclui documento importante no ossan romontante mais ou menos dólar americano rehum sanulum. Incêndio ia bari pitene acontece, liudet loron ida, hafuin acontece incêndio ia mercado tabesi, nebe resulta ai han uma rua nulo resingruam. Abraão Amaral, Jemen.